Amigas, amigos, essa semana nos grupos que eu conduzo apareceu muito forte essa questão da violência sexual, da violência como o feminino é tratado na nossa cultura. E por isso eu gostaria de trazer duas histórias para que a gente possa refletir das, sobre as origens dessa violência na nossa cultura. A primeira história que eu quero trazer para vocês é Uh, que é a história da, da sacerdotisa Medusa, que era uma sacerdotisa da deusa Atená. E que, por ser sacerdotisa da deusa Atená, ela devia a Atena a sua virgindade. As sacerdotisas tinham que ser virgens. Mas um tio de Atená, Poseidon, um poderoso deus ao qual um mortal não teria como dar limites, estupra medusa em frente à estátua de Atena dentro do templo. Atena ao invés de ficar furiosa com o tio, releva a atitude do tio por causa pois considera natural. E pune medusa. A transformando num monstro ao qual mais ninguém poderia olhar, sob pena de petrificar. Então, eu acho que a primeira questão que eu quero trazer com esse mito é o quanto nós não queremos olhar essas situações, o quanto estamos petrificados diante dessa violência. A segunda história que eu quero trazer. É a história de uma artista, Artemisia Gentileschi. É uma história real que aconteceu em Roma uh, durante a, o, o Renascimento. Artemisia era filha de um outro artista e seu pai contratou um pintor, um, um outro artista, para mentor, para ensinar a filha técnicas de pintura. Esse artista, a violenta, a estupra, Artemísia decide pedir ajuda à justiça. A justiça que encontra a tortura para que ela confesse que está mentindo. Artemísia não cede à tortura e mantém a palavra. E dessa forma o seu violentador é punido com dois anos de confortável exílio fora de Roma. Após isso, Artemisia é julgada por toda a sociedade romana e deve também se exilar, sair de Roma, porque é vista como uma mulher que por ter sido violentada não tem dignidade não pode mais se casar, não pode mais constituir uma família porque é mal vista. Eu trouxe para vocês essas duas histórias porque eu acho que tem tanto a ver com o que aconteceu essa semana aqui no Brasil, né? então essa situação onde uh, uma pessoa que sofre uma violência uh, pede ajuda acaba por ser julgada, sofrer uma tortura. E não recebe a ajuda que, que pediu. Não é tratada com dignidade. Não é tratada com humanidade. Então, mesmo que uh, a pessoa tenha pedido ajuda, ela, além de não receber ajuda, ela sofre outra violência. Então, essa situação ela se repete. Eu creio que porque é um dado permissivo social nosso. A violência sexual é algo naturalizado na nossa cultura. Uma cultura que nega a sensibilidade, que nega a ajuda, que nega a empatia com aquelas pessoas que estão sofrendo, com aquelas pessoas que são mais vulneráveis. E o quanto essa falta de empatia gera a situação de violência. Hum, e, e como quando existe uma coletividade masculina, essa coletividade vai como que gerando hum, essa falta de empatia, o quanto é exigido essa falta de empatia dentro do mundo masculino, que de certa forma é uma negação desse feminino interno. O quanto os homens são levados a não se vincular afetivamente e, por não se vincular afetivamente, considerar a sexualidade como uma caça, como algo que vai trazer um troféu um troféu que vai provar a própria masculinidade perante os outros homens. O quanto essa autoestima. Se, se marca, se estrutura a partir da humilhação do outro. Eu não considero que isso seja uma dificuldade dos homens em si, eu considero que esta seja uma dificuldade da nossa cultura. Voltando ao mito de Atena, mesmo entre as mulheres, muitas vezes a gente não consegue se identificar com, com o sofrimento da outra e entra. No julgamento patriarcal. Então, o que eu gostaria de trazer com essa reflexão é que o estupro, a violência sexual, a violência contra o vulnerável é algo que faz parte da nossa cultura e torna a nossa cultura doente, neurótica. E que todos nós pagamos por isso. Esse monstro. Que existe e se manifesta em algumas atitudes, em algumas pessoas, não é só dessas pessoas. É um monstro da sociedade. É o subterrâneo da nossa sociedade. E seria importante que todos nós pudéssemos olhar para isso. O quanto nós permitimos, o quanto nós criamos esse monstro, damos energia a ele. E não queremos nos responsabilizar por ele e por essa mudança que é tão necessária. Um abraço.